Exploração de segundo caminho. Exploration of second path. That's interesting. Parece que este caminho é curto. Parece bem que este caminho é curto. This path is short. Lixo por todo lado, típico deste país, pá. Falta de civismo de tanta gente. Falta de civismo, pessoal. O Portugal é porco. Infelizmente.
Au. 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 Spikes. Boy.